Let's study in English, quinto ano. Our lesson 14. It's for you, fifth grade. It's me, teacher Val. Os nossos conteúdos da nossa aula de hoje serão revisão para a nossa avaliação. Os nossos objetivos é... A teacher não deixar você com essa carinha de assustada, o quê? Mas nós vamos revisar os conteúdos para a nossa prova e desenvolver a compreensão oral e escrita também. Hello, students! A teacher está aqui para informar todos vocês, né? Que nós teremos as nossas avaliações de inglês. E a primeira coisa que a teacher quer falar: don't hurry, don't worry, don't worry. Não se preocupe, porque vocês vão conseguir fazer sozinhos, tá? Sem consultar material, sem consultar mom e dad de vocês. Vocês vão conseguir, tá bom? Segundo ponto, a teacher vai fazer um vídeo exclusivo para a avaliação. Então, você vai assistir o vídeo e a teacher vai explicando, como se a teacher estivesse na sala de aula. A teacher na sala de aula não vai explicando o que, que se deve fazer em cada questão. A mesma coisa vai acontecer. Então, a teacher vai produzir um vídeo do que você deve fazer em cada questão para que você consiga responder às questões da nossa avaliação. E o terceiro ponto que a teacher veio falar: eu quero que vocês enviem para a teacher quais são as suas dúvidas. Ai, teacher, eu tive dificuldade nesse conteúdo gramatical. Lembrando que são dúvidas sobre os conteúdos que estarão na nossa avaliação. Sendo que os primeiros conteúdos, a teacher já fez um pré-diagnóstico, né, com vocês oralmente em sala de aula. Agora, nessa avaliação, a teacher vai avaliar vocês de forma escrita, né? Não escrita no papel, porque nós iremos fazer de forma online. Ok, students? Bye bye! Eu aguardo as dúvidas de vocês. E vão assistindo a playlist. Lá no YouTube tem uma playlist com todas as aulas. Então você vai lá no YouTube, procura playlist, aí você procura a sua série, que você vai encontrar todas as videoaulas. Então é importante vocês que estão querendo aí recapitular conteúdo ou até mesmo fazer tarefa que esqueceu, ficou para trás, vejam essas playlists. Se você não encontrou, a teacher envia o link dessa playlist também para vocês, students. Bye bye! Kisses and hugs. Hello, quinto ano! A teacher mais uma vez está aqui para recapitular os conteúdos que vão ser estudados, ok, students? Let's do that! Vamos fazer? Ó, a teacher vai mostrar, provavelmente a tia Gilda e a tia Célia, né? Já deve ter enviado para vocês todos os conteúdos que deverão ser estudados. Agora, a teacher vai mostrar as páginas dos livros os quais a gente vai estudar, tá? Que vocês vão focar mais nessas páginas. Então, vamos lá. Que é Countries and Nationalities. Countries and Nationalities. Ok? Countries and Nationalities. Aí vocês vão ver um pouquinho aí, ó, as questions, where are you from? Aqui, ó. Where are you from? Na page 15, page 15, where are you from? Então, lembrando que quando a gente vai responder lá, where are you from? I'm from Brazil. Então, from sempre vai vir antes de países, I'm Brazilian. Eu sou brasileiro. E a gente vai precisar do verbo to be para formular, né, essas respostas. E aí, depois, se vocês estudarem sobre isso, né, vocês vão ver aí também. E she, where is, tem todas as páginas aqui, ó. Essas páginas, né?
E também sobre culture. Typical food, esse vocabulário aqui. Esses são os conteúdos relacionados a vocabulário da para avaliação de vocês, students. Qualquer dúvida, pergunte à teacher. Now, students, let's review. Hoje a gente vai revisar um pouquinho sobre countries and nationalities, né? Se você tem dificuldade aí em entender alguma dessas palavras, pega o caderninho, vai copiando o vocabulário, né? Pega ele e vai copiando para que você reforce mais, ok? English book, page 13. English book, page 13. Here, students, deixa eu colocar o laser point dela. Repeat, Brazil. Brazilian. The United States of America. American. Italy. Italian. Australia. Australian. Canada. Canadian. Chile. Chilean. As cartas já foi bem rápida, né? Tem a hora que ela vai acelera o passo, vamos devagarzinho agora. Brazil. Brazilian. The United States of America. American. Italy. Italian. Australia. Australian. Canada. Canadian. Chile. Chilean. Germany. German. The United Kingdom, British, England, English, Spain, Spanish, Japan, Japanese, Greece, Greek, France, French. Hey guys, let's talk about countries and nationalities, okay? Yeah. He is Canadian. He is from Canada. He speaks English and French. She is Korean. She is from Korea. She speaks Korean. 안녕하세요. He is Italian. He's from Italy. He speaks Italian. Great! He is Chinese. He is from China. He speaks Chinese. He is American. He is from America. He speaks American English. He is Australian. He is from Australia. He speaks Australian English. She is Japanese. She is from Japan. She speaks Japanese. Konnichiwa. She is Indian. She is from India. She speaks many languages. So what's your nationality? What country do you live in? How do you say hello in your country? I'm looking forward to hearing from you guys. Hey, let's sing a song about the places where people come from, okay? Yeah. Where are you from? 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 Canada? Korea? Italy? China? America, Australia, Japan, or India. Where are you from? Where are you from? Where are you from? Spain, Germany, Mexico,
the Philippines, Brazil, Sweden, New Zealand, Thailand, Peru, Greece, Turkey, Jamaica, Poland, France. Bonjour. Where are you from? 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 Hello, my name is Marty. I'm 12 years old. I'm from Canada, but I live in Japan. What about you? My name is Kristen. I'm 4 years old. I live in Hong Kong. Bye-bye. Hi, my name is Anna. I'm 4 years old. India. Hello, my name is Peggy. I'm 5 years old. I'm from Taiwan. Hi, my name is Felicity and I am 5 years old. And I live in Calgary, Alberta, Canada. Hello, my name is Ricardo. I'm 9 years old. I live in Japan. Goodbye. Hello. My name is Barbara. I'm 10 years old. I live in Russia. I like English. Goodbye. Bye-bye. Maple Leaf Learning. Hi guys, I hope you're happy today. If you subscribe, I'll be happy too. Let's work, students. Here we have the question, where are you from? Where are you from? Quero saber qual é a sua origem, de onde você é. Então, I'm from Brazil. Lembra que o from sempre vai vir antes de países. A gente não coloca from antes de nationality. Então, ó, I'm Brazilian. Nationality, Brasília, não precisa de from. From vai vir antes de países. Vocês viram aí que gracinha as outras crianças falando de onde que elas são e a idade delas? Nenhuma delas são americanas ou inglesas, né? Elas estão estudando inglês assim como vocês. Então, para todo mundo é possível aprender inglês independente da idade. Basta, ó, estudar e se esforçar. So, repeat, student. I'm from Brazil. I'm Brazilian. Great. Now, agora responda para a teacher. Where are you from? I'm from Brazil. I'm Brazilian. Excellent, students. So, na next class, nós vamos continuar recapitulando mais conteúdos, ok? Então, nossa prova acontecerá na segunda-feira, dia 25. Por mais que nós não tenhamos aula de inglês, ela vai acontecer para todos no mesmo dia. Então, o conteúdo gramatical é where are you from? Então, você vai estudar esses países, né? E como responder em inglês, I'm from Brazil, I'm Brazilian. E se eu perguntar sobre uma determinada pessoa, se ela é brasileira ou não, você vai olhar a figura, a gente vai fazer essas perguntas também na próxima aula. Nós vamos ter, se eu não estou enganado, mais duas aulas só de revisão. Is she French? Yes or no? E aí a gente vai observar aqui, ó, o pronome adequado, né? Se é o pronome referente a ela, você vai colocar ela, she, se não,
She isn't. E estudar as páginas de 15 a 21. Então, você vai estudar essas páginas aí. Ok? Esse é o conteúdo gramatical. Agora, o vocabulário é bem pouquinho, né? Que é countries and nationalities e culture. Ok, students? Just this. Apenas isso. Importante ressaltar a proibição da divulgação do livro, do vídeo. E thank you, students. See you next class. Bye, bye.